Para, ah, vamos tirar a foto. Filma a Rita dando mais rápido. Eu vou ali agora. Filma mesmo, filma mesmo. Eu levei uma queda, boy. Cadê? Vai agora. Ai, eu tô com medo. Vamos parar. Olha o mal cheio no chão. Pia Raposa ali, ó. Ei! Até não vou pro lado mesmo. Chute da vitória ali na ponta, isso. Segundo de pé? É. Eu já pego um lado e de outro. Mas vocês são bestas, gente. Espera que tem que vir outro ônibus.